é o cavaco, o beat, o pandeiro. É o pandeiro, o beat, o cavaco. Então solta DJ pra ficar maneiro. Vem, vem, assim vai. Quando tocar o cavaquinho, desce devagarinho, desce devagarinho. Quando tocar o cavaquinho, desce devagarinho, desce devagarinho. Essa menina não tá de brincadeira. Ela curte funk, arrocha e pagodeira e leva a vida só na zoeira. Gosta de balada e de bebedeira. Ela rebola gostosinho quando ela escuta o som do cavaquinho. Empina e faz o quadradinho quando ela escuta o som do vai. Aí mulher, pode se preparar. Dançando eu e você, agora o bicho vai pegar. Pra começar coloca as mãos no joelhinho, mas tem que dançar conforme é o som do cavaquinho. Aí mulher, pode se preparar. Dançando eu e você, agora o bicho vai pegar. Pra começar coloca as mãos no joelhinho, mas tem que dançar conforme é o som do cavaquinho. Quando tocar o cavaquinho, desce devagarinho, desce devagarinho. Quando tocar o cavaquinho, toca o beatzinho e acelera um pouquinho. Vem, aí mulher, sobe no beat, vai. Vai, vai, vai. Então, empina e faz o quadradinho, quadradinho, quadradinho. Vem, vem, quadradinho, vem. Quando tocar o cavaquinho, desce devagarinho, desce devagarinho. Empina e faz o quadradinho, desce devagarinho, desce devagarinho. Empina e faz o quadradinho, acompanhando o som do cavaquinho. Empina e faz o quadradinho, quadradinho, quadradinho. Empina e faz o quadradinho, acompanhando o som do cavaquinho. É isso, Tom Produções é de verdade, cada vídeo uma celebridade.